Bom dia, bom dia, bom dia. Olha só, onde Jesus passava, onde Jesus chegava, chegava o som da vida. Ele entra numa cidade, o cego de Bartimeu começa a gritar: Jesus, filho de Davi, tem compaixão de mim. Porque ele é cego, então ele não enxergava, porém ele escutou o som da vida, o som que Jesus traz, que é alegria, paz, transformação, salvação, e ele foi curado. Que o som da vida, que é Jesus, chegue na sua casa.